vamos lá, chegou o dia. Bora dar um pulinho agora em dois passeios, né? Vamos dar um pulinho em dois passeios. Vamos estender um pouquinho esse vídeo aqui. Preciso explicar a vocês. Primeira parceria aí com o nosso amigo Fabiano. Fabiano Masso, massoterapeuta. Pois é, galera. Se vocês não estão acompanhados, chegou aqui agora, caiu de paraquedas no canal. O canal aqui é treino e motovlog. Duas coisas ao mesmo tempo aqui. Eu misturo é tudo mesmo, não tem essa não. E acabei me lesionando, sou ex-atleta de fisiculturismo, voltei com força total e acabou que fiquei sem freio, né? Botei pra arrombar mesmo aqui. E taquei carga e deu errado aqui. Não era pra eu ter feito isso não, mas tudo bem. Já fiz, não adianta ficar chorando não. Fez e acabou, pronto. Então acabou que eu senti uma fisgada aqui, mano. Trânsito é osso. Eu fiz uma presepada na moto aqui, eu não sei nem se vai rolar, mas enfim. Epa, peraí, dá não. Não sei nem como é que tá esse vídeo pra vocês, que tá em 2K. Não tá nem 60 frames, então a velocidade aqui vai mudar. Não vai ficar como 60 frames, que é mais rápido, né? Epa, também não dá. 2K, vamos ver se vai aprovar essa ideia do 2K. Se aprovar, beleza, se não, nós volta é boa. Nós volta é boa, nós vamos voltar pra Full HD, beleza? Então, continuando. Me lesionei. Eu senti eu vou usar a língua de vocês aí, tá? Eu me preocupo porque tudo que a gente fala hoje em dia, a galera faz logo um drama, né? Eu senti um deslocamento, pronto. Eu senti a musculatura rebentando, soltando, rompendo, pronto, foi isso. E em seguida eu perdi a força na mesa flexora, né? Aí, mano, bateu logo aquela bad, né? Os porra, que merda. Tô voltando agora, treinar, tudo legal. E me acontece uma treta dessa aqui, é brincadeira, né? Solta paciência. Mas foi isso. Aí logo eu entrei em contato com o Fabiano. O Fabiano falou, olha, faz o seguinte. Vem cá, mano. Vem cá que a gente vai mexer nisso aí. Sendo que era pra eu ter ido ontem. E assim que tava dando certo... Aí mudança de plano, não teve um negócio do decreto aí e tal, que as academias já abriram, mas aqui ele tá trabalhando, não abriu ainda e ficou naquele negócio. Bem, enfim, um erro de informação, foi isso que aconteceu, pronto. E aí, galera, hoje eu tô indo lá. A princípio ele quer dar uma sacada, né? Ele quer dar uma olhada pra ver o que foi que aconteceu e tal. Mas ele já me orientou, falou pra treinar um pouquinho mais leve. Quem acompanhou os stories do Instagram se ligou lá, né? Baixei bastante a carga. E eu tô nessa pisada que ele falou, levinho, né? Vamos trabalhar leve, sossegado, tá? Então tô fazendo do jeito que ele mandou. Até porque nós somos teimosos, né? Mas não adianta a gente ficar brincando com teimosia não, porque pode custar muito caro essa teimosia. Aí não rola. Eu vou engolir um pouquinho aqui a minha vontade de treinar pesado, que é o melhor que eu faço, né? Eu acho. Bem, mas enfim, estamos indo lá no Fabiano para ele dar uma sacada. E temos um parceiro. Temos um parceiro aí, eu acho que... Não sei se vocês estão por dentro aí, eu falei também lá no Instagram. Vamos ver se a gente sobe para os 3 dígitos. Hoje eu pesei 9,8. Mas eu acredito que não tá nesse 9,8 não, sabe, gente? Quer dizer, tá no 9,8, claro. Tá no 9,8, sendo que tô usando creatina, então... Tá ligado, né? Como é? Pois é. E aí, a parceria, eu vou fazer a divulgação do cara, que merece, é responsável. Eu não faço nenhum tipo de divulgação de pessoas que não mereçam, que sejam pessoas que
mostra uma coisa e é outra na prática. Eu não, jamais eu vou fazer isso pra vocês, entendeu? Eu não quero me queimar. Então, se eu tô indicando o Fabiano é porque realmente já puxei a ficha, o brother manda bem e é responsável. Puta profissional, mano. O bicho se preocupa, tá ligado? Ele veio aqui no meu WhatsApp, se preocupou pra caralho. E aí, como é que tá e tal? E isso é muito bom. O cara que trabalha preocupado com seus clientes, se preocupa com seus clientes e não com dinheiro, aí sim você pode perceber que é um profissional de verdade, sabe? Porque tem muita gente aí que se preocupa só com a grana, e aí, meu irmão, tá ligado como é, né? O que importa é a grana. O cara não, o cara é... Apesar de ser gente fina, né, mano? Tanto ele quanto o Leandro. E essa parceria com o Leandro aí, suplementação, mano, o brother sem tempo ruim, viu? Pediu, chegou. Eu vou até falar uma coisa pra vocês. É complicado a gente comprar coisas pela internet, né? É muito complicado, a gente fica com aquele medo, pô. Caraca, será que vai chegar, mano? Né? E o cara tem uma loja virtual. Eita! Loja virtual. Mano, as entregas chegam, mano. Na moral. Ele tem vários clientes. E eu também puxei a ficha. Eu sou assim, galera. Eu vou atrás mesmo, sabe? Puxei a ficha, galera. Ei, Márcio, não, já comprei com ele aí. Esse boy, ele se garanta aí, viu? Pediu, chegou. Se não tiver na hora, ele dá um jeito. Bom, o bicho desenrola. O bicho é desenrolado. E o que é mais importante, mano? Tem preço, mano. Tem preço. O boy tem preço. Tem que se ligar nisso aí, porque a galera... Galera pesquisa muito preço, né? Galera procura muito preço. E tá certo, né, mano? Tem que pechichar mesmo. Ei, meu irmão, o trânsito do Natal hoje tá muito louco, viu? E o boy lá tem preço, mano. Eu vou deixar de arrudear muito e falar muito aqui. Porque tá tenso aqui, viu, o negócio, mano? Tá complicado o trânsito aqui. Eu acho que... Talvez eu ainda faça outro motovlog pra vocês. Antes de chegar no papo reto mesmo. Ou então eu paro e só vou fazer quando estiver lá. Bora, mano, sai de perto de mim. Sua moto, né, não tem carenagem e tal, não precisa de vento. A minha precisa, a minha deu bobeira aqui, ela vai subir temperatura, caceta. Sai da frente que eu tô passando. Pois é, manos. Olha, meu irmão, a treta com a bombeia aqui. Mas rolou, deu certo. Pois é, mano. Então estamos indo lá. Primeiro eu vou passar lá no Leandro. Depois eu vou dar um pulo lá no nosso brother lá, meu irmão. No... Ixi, não sei se foi duas coisas ao mesmo tempo. Não, eu vou prestar atenção no trânsito ou falo, pô. Não é nem no trânsito, é que eu fico cismado que esses caras jogam logo as coisas pra cima do cara, aí não rola. Pra passar no Fabiano, mano. É. Esse sinal aqui é cavernoso. Natal, Natal, tamo junto. Natal, Natal. Eita, ó, se liga, xenonzão fuderoso ali no caminhãozão, ó. É, mano, os boys vão dar um bom valor, quer ver? Eu tô ligado. Toca 5, mano. Tô sem grana hoje, se eu tivesse com grana hoje eu ia tirar uma moeda contigo. Peraí que eu não tô te ouvindo, é o quê? Eu tô sem nota agora, pô. Quando eu tiver passando com nota eu te dou. Os moleque. Ainda aí, eu fiquei esperando os boy pedir acelerado, ó. Acelera aí, meu irmão, acelera. Eu tô ligado que os pedem mesmo. Os pedem mesmo. É foda que eu não acelerar nada, mano. Tem gente atrás de mim, minha moto tá. Retentor de válvula não tá legal, aí é. Não rola não, deixa quieto. Tchau, tchau. É nóis, fui. E aqui é chato aqui, o cara passar aqui, mano. Quer ver? Ó, ó, puf. Gosto não.
mais, galera. Eu vou finalizando. Finalizando não, eu vou filmar pra vocês quando eu chegar lá, beleza? Porque senão o vídeo vai ficar gigantesco, ninguém vai assistir, né? Qualquer coisa eu volto com vocês aqui. Qualquer malandragemzinha, surpresinha, algum BOzinho, aí eu volto com vocês. Caso não, só vou voltar lá. Bem, galera, por aqui. Por aqui. Eu acho que é caminho. Eu acho que é lá no sinal ali, à direita. Eu fiz todo o serviço aqui do radiador da moto, mas tô notando ela ainda. Eu não sinto temperatura na moto, entendeu? Mas o marcador tá mostrando que a moto tá quente. Será o tem um nomezinho desse negócio, o sensor termostático, sei lá como é que é o nome desse troço. Será isso, hein? Porra. Daqui a pouco dispara a ventoinha da moto. E olha que eu tô andando de boa, não tô dando pau não. Estranho isso. Torcer que não seja nada não, né? Mangueira tá no canto, tudo de boa, tudo tranquilo. Agora saber que onde é que é, tem isso. Mas nós acha. Ô buracão, ó. Ela abusa no calçamento, ela detesta, eu sei disso. Ninguém gosta. Rotatória que ele falou. Eita, catabios, quebra-molas pequenos. Eu acho que é aqui, mano. Vou parar a moto aqui. Eu acho que é aqui. Vai aqui, né? Vou parar aqui, vamos ver se é. Ligar pra ele aqui. É ligar não, né? Tentar se comunicar. Café gourmet, uma delícia. Café gourmet. Se liga aí, ó. Eu não sei se vai dar pra vocês, olha, conseguirem ver. Deixa eu ir pra luz aqui. Aqui, ó, se liga aí, ó. Aqui tá o Insta, não sei se dá pra ver, mas qualquer coisa eu pego contato com ela aqui e coloco na descrição, beleza? Se liga só aqui. Isso deve ser gostoso, não, deve ser amostrar, viu? Esse é o Insta e esse é o contato, você entrar em contato com a moça aqui. Sim. Quer que manda? Tem quer que manda aí? Também, só que acabou, né? O cappuccino. Acabou o cappuccino já? Esse é o cappuccino. Esse aqui é o cappuccino. Ainda tem café, cacau e canela. Massa, cara. Leite quente ou gelado, 200 ml, aí faz 10 cafés. Caraca! Tinha 12 e o café 10. Caraca, então galera, ó, quem quiser aí, você já tem um contato aí na descrição. Instagram, Cecília Crespo. E o Instagram você já tem também. Só entrar em contato com a moça. Qual é o teu nome? Ana. Então é isso, Ana. Valeu. Obrigadão, eu que agradeço. Legal, né, galera? Como moto, como motovlog, como YouTube, como as coisas unem as outras, né? Aí, já achei a Ana, se não me engano o nome dela. Boa sorte, Ana, pra você aí nas vendas. E quem quiser realmente café, essas coisas aí, eu achei muito top, viu? Eita, se liga só quem vem ali, ó. Se liga se a brincadeira não é forte, não é pesada. E aí, eu? Leandrão? Como é que as coisas? Leandrão? Aí só parece, eu esqueci, acho que é aquele bandismo. Ei, se liga só. Galerinha, olha só. Se liga aí. Eu vou mostrar pra vocês em casa, mas é só uma prévia, tá bom? Como as coisas funcionam. A propaganda que eu venho fazendo no Instagram não é falsa, viu? Tá aqui, comprou, chegou, adquira seu produto, entre em contato. Eu vou deixar aqui também na descrição desse link, tá bom? BCA, creatina, descarregando tudo, Leandrão, aí, ó. Tá bom? Aqui, ó, vou deixar tudo na descrição, tá bom? O contato é comigo. Vocês entram em contato comigo e eu mando o contato pra vocês. Eu vou deixar o Instagram dele, o IG. Vocês vão lá e falam, ó, Leandro, é o seguinte, vim através do atleta Márcio Felipe, tá bom? Mas não tenha vergonha não, gente, fale mesmo. Porque você me ajuda e todo mundo se ajuda, né? Tamo junto, galerinha. Partiu pra outra. Faça sua compra. Lembrando, usa meu nome.
Tem desconto, né, Leandrão? Tem desconto aí, ó. Só chamar no zap aí. Só chamar no zap. Na bio ou no direct lá que a gente desenvolve um desconto muito massa aí pra vocês aí. E tá resolvido. Show. Partiu?